bem a mais um Agenda Política, um programa semanal que faz uma exposição e análise dos fatos mais importantes ocorridos no cenário político nacional e internacional. Aqui conosco o professor Carlos Eduardo Vidigal. Bem-vindo, professor! Vamos às principais manchetes que marcaram a Semana Política. A semana passada foi marcada pela divulgação da lista de suspeitos de terem envolvimento no caso de corrupção da Petrobras. A Folha de São Paulo destacou em manchete dois nomes excluídos deste pedido. Janot descarta investigação de menções a Dilma e a Écio. Bom, é, nesses dois casos, você acha que. É... Teve razão de ser ou é porque não encontraram evidências que justificassem a inclusão dos nomes? Olha, eu acho que a imprensa ela tem uma tarefa um pouco ingrata. Né? Por um lado, atender a um esporte brasileiro, que é falar mal dos presidentes, né? seja que presidente for. O outro é a questão da confiança que nós devemos depositar, pelo menos em um primeiro momento. Nas regras do país e no judiciário. Né? O Janot provavelmente não teve elementos para incluir esses dois nomes. Um voto de confiança. Eu daria esse voto. Né? É, é, mas, pelo jeito, outros nomes também devem ser incluídos, pelo que tem transparecido aí nos últimos dias. Né? Parece que eles, aos poucos, estão levantando mais, pelo menos, testemunhas em função da delação premiada. E indicações de que outras pessoas também estejam envolvidas. Né? E a investigação ela não está na fase inicial, mas ela também não chegou ao meio. Então muitos nomes ainda vão aparecer. O problema é que no debate do dia a dia se faz muita ilação a respeito deste nome ou daquele. E, e, e também, outro problema é que enquanto esses nomes não aparecem, você vive esse clima de certa insegurança. Né? Você não sabe quem é quem, você não sabe para onde caminha uma determinada política, porque tem aquela ansiedade, as pessoas ficam com medo de tomar até decisões ou não. Olha, eu acredito que essa ansiedade ela seja muito mais do legislativo e do executivo do que propriamente da sociedade. Os trabalhadores brasileiros, a sociedade brasileira, tem suas ocupações no dia a dia. Então, gera uma certa curiosidade, mas nada que altere substancialmente esse cotidiano. Ou desocupações para aqueles que foram demitidos aí, <laughs> é, é, do, por conta da, do fato da, da Petrobras ter deixado de repassar recursos para as empresas terceirizadas e. O número de desempregados está crescendo. Né? É, é um efeito colateral que já era esperado. Né? Mas eu não penso que as instituições brasileiras estejam ameaçadas. Então, desde a redemocratização, nós já passamos por grandes desafios. O impeachment do presidente Collor talvez tenha sido o maior deles até agora. Então, o que nós teríamos que fazer, na minha visão, é acompanhar. O que a justiça vem fazendo, e aí o papel da imprensa é fundamental, e aguardamos os resultados, que ficarão aquém da expectativa. E só uma hum. última coisa: você acha que essa tese de impeachment ser terceiro turno é, e golpe, você concorda com isso? Olha, as manifestações são legítimas na democracia. Se essa questão do impeachment For levada a cabo, digamos, no âmbito do legislativo, dependendo da substância da argumentação, poderá ou não se revelar um terceiro turno. Mas nós temos que lembrar que o governo foi eleito há poucos meses e que não há elementos para esse tipo de formulação. Ok, o mau momento nas relações entre o governo e o Congresso esteve em pauta na semana. A revista Veja trouxe a manchete. Não tem o um rabo preso. CPI da Petrobras vai investigar Dilma e Lula, diz Hugo Mota. Presidente da CPI da Petrobras, Hugo Mota, afirma: o PMDB é aliado do Planalto, não subserviente. Não pode ser convocado só na hora de tomar o remédio amargo. É interessante, né, que esse deputado é muito novo, né? parece que tem 25 Sim. anos de idade e está tomando é. aí posições duras. Né? É, mas quem tem um aliado como o PMDB não precisa de adversário. Né? Uh, na verdade, o PMDB não pode reclamar, né? porque todos os aspectos negativos dos, governos, dos últimos governos têm sido atribuídos ao PT e não ao PMDB. Então, o PMDB esteve blindado nesse processo. Agora está aparecendo que a investigação da Petrobras chegou a ele. E vem esse jogo, então, com o Palácio do Planalto. Vamos aguardar também, nesse caso, desdobramentos. A repercussão do caso escândalo, é, conhecido como Petrolão, levou o site da revista Carta Maior a fazer o seguinte questionamento. Lava Jato, fim do PT ou da sociedade hierarquizada? Se a cidadania e a democracia vencerem a cultura da corrupção e a estrutura hierarquizada da sociedade brasileira, é que podem ser as grandes derrotadas. Você concorda com isso? Marco? Nem com uma coisa nem com outra. Né? <laughs> nem o PT vai acabar e muito menos a hierarquia da nossa sociedade. Agora Ô... tem havido essa discussão da possível não digo aliança, mas é, pelo menos diálogo com o PSDB, por exemplo. O Fernando Henrique estaria aguardando aí as manifestações do dia 15 de março para saber se se propõe aí um diálogo com o PT ou não. Né? É, essa questão do diálogo PT-PMDB é recorrente nas últimas décadas. PSDB. PSDB, perdão. Porque há uma semelhança programática nos dois partidos. Mas o casamento não sai, né? porque representam diferentes grupos da sociedade. Então, não acredito que esse tipo de iniciativa possa prosperar no futuro. Agora, o PT passou por muitas mudanças na sua história. Né? Já não é o PT da década de 1980. E em 2002, na Carta ao Povo Brasileiro, que assegurou a vitória do Lula eh, e deu estabilidade ao governo, o partido abriu mão de muitos dos seus princípios. Originais. Outro desdobramento do escândalo exposto na Operação Lava Jato foi apresentado pela edição impressa da revista Carta Capital com a seguinte manchete: O Brasil sem empreiteiras, a tragédia do impasse, a necessária punição aos corruptos e a ausência de empresas aptas a tirar o Brasil da crise. É isso mesmo? Será que não tem nenhuma opção de, de empresas? É, nessa área da construção civil, para não mencionar outras áreas também, que não, essa... estejam trabalhando aí corretamente, <laughs> que tenham condições até de substituir o eventual vácuo deixado por essas empresas, algumas delas estão pedindo até falência, né? Essa interpretação da revista, ela é válida em termos publicitários para a divulgação, mas não se sustenta na menor análise, né? porque as empresas elas são muito parecidas, sejam essas que foram denunciadas agora sejam as demais. E acreditar que em um país com a cultura política que nós temos, cultura da corrupção, que não é inata, mas é histórica, acreditarmos que existam empresas impolutas, imaculadas, é de uma ingenuidade tocante. Nós vamos sair dessa crise com essas grandes empresas, elas não vão desaparecer do cenário. O que nós precisamos é reforçar as instituições, aumentar a fiscalização e a prestação de contas. Mas acreditar numa outra saída, para mim, é pura ilusão. Agora, é, reforçar, quando você fala em reforçar as instituições, a gente observa que existem tantas instituições que supostamente deveriam estar fazendo controle desse processo. Né? Ah, bom, no campo estatal você tem aí é, a, o Ministério Público, você tem a Controladoria Geral da União, você tem Receita Federal, Polícia Federal, enfim, uma série de instituições que... Se ocupariam de fazer esse trabalho no setor privado, que, se sair da linha com esses órgãos, não pode prestar serviço para o setor público, então, portanto, também eventualmente podem ser fiscalizados pelo setor público, por essas instituições do setor público, e, além disso, para aquelas companhias que forem de capital aberto, você ainda tem CVM, você tem. É, órgãos reguladores, às vezes, em, dependendo do setor que, onde esteja a empresa, e mesmo assim se não consegue evitar situações como essas. Né? Será que essas instituições que existem no Brasil ou são suficientes ou estão fazendo o trabalho que deveria ser feito? Olha, é impressionante, às vezes, ao olhar esse conjunto de empresas e em relação das empresas brasileiras com o Estado, como o país funciona. Claro que nós temos as nossas mazelas. Essa corrupção lá não é menor, não é um tema menor. Mas ela finalmente veio a baila. E nós temos instituições para atacar o problema. O processo está em andamento. Isso já é bastante comparando com o passado do país. Ah, é claro que nós desejaríamos que as instituições funcionassem muito mais, muito melhor, digamos, do que funcionam. Mas elas funcionam tanto que o Brasil é uma das grandes economias do mundo. Nesse aspecto, o processo está em andamento. Na semana passada, a economia esteve em destaque com números ruins. O jornal o Globo expôs um deles. Ritmo lento, produtividade na lanterna. Na América Latina, a produtividade só supera a de bolivianos. Não é. Assustador. É, não é muito agradável isso. <laughs> Nem um pouco. É uma informação assustadora. Uh, eu já tinha uma ideia de que se aproximava disso, mas não chegasse a esse ponto. E por que uma produtividade tão baixa na sua visão? Olha, como historiador, eu vejo que as empresas brasileiras elas não têm uma característica presente nas economias desenvolvidas, que são os investimentos em pesquisa. O investimento em tecnologia, o investimento em inovação. O empresariado brasileiro ele é muito acomodado. Ele espera mais as benesses do Estado do que o virtuosismo que existe em enfrentar o mercado <laughs> e aprimorar seus produtos. Ou seja, uma característica meio reativa e não proativa que vem de longa data. É né? um perfil bastante reativo. Vamos às notícias que tiveram destaque no âmbito internacional. O tema da energia nuclear foi destaque na imprensa internacional. A revista The Economist trouxe a manchete. A nova era nuclear. Um quarto do século após o fim da Guerra Fria, o mundo enfrenta uma crescente ameaça de conflito nuclear. Você concorda, Vidigal? Será que a gente está tão próximo assim? Não, não acredito. A, o presidente da Coreia do Norte outro dia pediu que o exército entrasse em prontidão para uma possível guerra com os Estados Unidos. Né? Olha, de tempos em tempos, né, nós temos a Coreia do Norte se manifestando de forma dramática a respeito da vizinhança e fazendo ameaças com seus armamentos uh, nucleares, né, que nós não sabemos qual a dimensão, qual o volume uh, desse poder. Nunca. Não acredito na, em um conflito envolvendo a Coreia do Norte, porque quando nós falamos Coreia do Norte, nós temos que falar também China e Rússia. Não existe Coreia do Norte isolada. E ao falar China e Rússia, a OTAN também pensa duas vezes. Agora, já que você citou a Rússia, eu também ia falar do caso do, da Rússia, que está com esse conflito lá na Ucrânia, e agora, recentemente, um dirigente da União Europeia sugeriu que os europeus criassem um exército próprio para enfrentar a Rússia é uma outra frente aí também né? ainda mais considerando que Rússia é, é um, uma potência nuclear ainda e a Ucrânia tem muitos aparatos nucleares ainda da época soviética né? é mas a Europa desde a Segunda Guerra ela não consegue ter esse exército próprio e autônomo e não consegue ter uma política exterior unificada por causa dos vínculos com os Estados Unidos. A OTAN ainda prevalece nesses assuntos e a Europa poderá até criar um exército desse tipo, mas com uma ação bastante localizada. Já um tema crucial para a manutenção da União Europeia foi exposto pelo site da revista Foreign Policy com a seguinte pergunta. O euro é compatível com a democracia? Berlim acha que não. Ah, será que Berlim acha mesmo que não, né? Porque eu... a Berlim é o grande defensor do euro, né? Eu acho que a Grécia, a Itália, a Espanha teriam mais razão para não acreditar no, no mesmo, na convivência do euro com a democracia. Exatamente. Na verdade, o euro representou um fortalecimento ainda maior da Alemanha. E não deixa de ser surpreendente, Floriano, que a gente esteja na segunda década do século 21 vendo a Alemanha como a grande potência da Europa. Esteve na mesma situação 100 anos atrás, na mesma situação 60 anos atrás. Agora, é, é interessante lembrar, por outro lado, também a, o perigo que ainda representam a, essas associações dentro do sistema financeiro. Internacional em geral e europeu em particular. Agora mesmo a Áustria está vivendo uma situação complicada no setor financeiro por conta da quebra de um banco que tem também é, uma ramificação muito importante lá na Alemanha. É, então, é, por um lado, a Alemanha realmente é, se beneficiou muito da criação do euro e dessa desse bloco econômico, mas por outro, ah, ah, grandes dificuldades ainda estão presentes, né? E tanto é que ah, lá em Frankfurt, o Banco Central Europeu eh, lançou mão desse que, que em inglês chama quantitative easing, né? Que é essa injeção de, de dinheiro aí no, no mercado que começou a vigorar agora. Tem outro dia, né? É um assunto que a gente discute muito pouco, né? O poder do dinheiro você mesmo gosta de recordar que os Estados Unidos são os donos da maquininha do dólar né? é só eles fabricam dólar no mundo <laughs> se alguém mais fabricar é falso né <laughs> é, mas na União Europeia o que houve foi uma reprodução de uma relação de dominação e dependência da maior economia do bloco secundada pela França em relação aos demais países e as contradições então elas se apresentam na esfera financeira. Vamos agora ao bloco em pauta. A Igreja Universal do Reino de Deus criou o programa Gladiadores do Altar, na, no qual há imagens de um grupo de jovens marchando, batendo continência e gritando que estão prontos para a batalha. Segundo a Igreja, o projeto realiza reuniões semanais com os rapazes que estão dispostos a abrir mão de suas vidas para que outras pessoas sejam ajudadas. Vejamos o vídeo que trata do assunto. A Igreja Universal criou uma milícia chamada Gladiadores do Altar. Segundo o site da IURD, a iniciativa visa formar jovens disciplinados e altamente preparados para enfrentar os desafios diários de ganhar almas e fazer discípulos. Os rapazes, diz o texto, estão dispostos a abrir mão de suas vidas para que outras pessoas sejam ajudadas. Única exigência é ser batizado nas águas e ter desejo e disposição de servir a Deus e estar preparado para o que vier pela frente. Em vídeos divulgados pela instituição, dezenas de jovens uniformizados aparecem marchando triunfais e repetindo as palavras de ordem de um pastor paramentado como rabino. Ao final, o líder pergunta aos homens o que eles querem. O altar o altar, o altar, respondem, o braço direito estendido, apontando para o dito cujo em cima do palco. O que estes cidadãos pretendem fazer para almas vestidos de guarda revolucionária é um mistério. Antônio Gramsci chamou os fascistas italianos que surgiam de gente ridícula, do tipo que faz as notícias, mas não a história, deu no que deu. Bom, Vidigal, a gente viu aí essas imagens, até imagens fortes, né? O é, é, que, que você acha desse tipo de movimento? Você acha que isso pode conduzir a quê? Eles lembram as manifestações nazistas, né? só que aqui é no âmbito religioso. Olha, Floriano, o Brasil ele não tem muito espaço pelas nossas tradições para esse tipo de radicalismo. Eu considero um ato isolado. Não acho que é um problema maior, mas deve ser tratado, sem dúvida nenhuma, pelo poder público. O que nós poderíamos discutir, inclusive, é a relação que existe do Estado brasileiro com as várias entidades religiosas. Essas relações nem sempre são muito claras, e isso acaba permitindo, então, maior. Uh, digamos, libertinagem, né, por parte de algumas lideranças. É, mas você não vê aí uma ameaça ao Estado laico, por exemplo? Não, não, não acredito que chegue nesse ponto. Vamos destacar agora os fatos que vão acontecer aqui na UNB. Em parceria com a Biblioteca Central da UNB, a Embaixada da Tailândia realizará a exposição Thailand Corner, que apresentará os principais elementos culturais do país. O evento ocorrerá no dia 17 de março, ao meio-dia e meia, na sala de exposições, situada no térreo da, da Biblioteca Central. O grupo Comboio Percursivo realizará no dia 20 de março um workshop que explorará cantos e ritmos afro-mineiros, como cangado, candomblé, chachado, entre outros. O evento acontecerá na pracinha da Faculdade de Educação, ao meio-dia. Mais informações podem ser obtidas no site comboiopercursivo.wix.com. E agora uma última informação. O Centro Acadêmico de Educação Física organiza no dia 13 de março, às 14 horas, no Hemocentro de Brasília, o Trote Solidário de Doação de Sangue. A atividade faz parte da Semana de Calouros. E é aberta a toda a comunidade acadêmica. Bom, e agora a nossa agenda, Vidigal, para a semana que vem, para outra? O que você está esperando por aí? Petrobras continuará em é. evidência né, nessa semana e vamos aguardar o 15 de março ver se temos manifestações mais volumosas contra o atual governo e acompanhar as notícias né, da investigação, que é o mais importante no momento. E no, no campo internacional? Olha, no campo internacional continuarão em pauta as questões do Estado Islâmico, da Ucrânia, talvez Coreia do Norte. Essa retaliação que os Estados Unidos fizeram agora à Venezuela, o né? que que você que acha disso? Onde é, que vai, onde é que a gente vai chegar com isso? Porque a Venezuela tinha determinado que vários diplomatas norte-americanos deixassem o país e agora, recentemente, o presidente Obama assinou. Um, não sei se um decreto, um, enfim uma ordem presidencial é, bloqueando a, a entrada de vários é, agentes do governo venezuelano nos Estados Unidos alegando inclusive que estaria havendo não só de respeito aos direitos humanos, inclusive com a prisão de opositores com o mandato eletivo na Venezuela, mas também desvio de recursos públicos lá que poderiam acabar em território norte-americano. Olha essa medida ela não contribui para a saída da crise, para que o governo venezuelano consiga algum equilíbrio interno. Eu vejo muito mais com uma atitude semelhante à que ocorreu em 2002, ou seja, de favorecer a desestabilização e o golpe político, o golpe de Estado, do que propriamente uma intenção de ajudar a Venezuela. E nesse ponto nós temos aí uma questão importantíssima: é que a oposição ao Maduro, por um lado, reivindica os princípios democráticos, mas por outro, uma boa parcela desse grupo aceitaria o golpe. Vamos agora a nossa dica cultural. Está no YouTube o filme "A Onda". O professor de uma escola é colocado para dar aulas sobre autocracia mesmo sendo contra a sua vontade. Para exemplificar melhor aos alunos este conteúdo, ele decide formar um, grupo, um governo fascista dentro da sala de aula. Alunos e professor dão o nome de "A onda ao movimento". Escolhem um uniforme e até mesmo uma saudação. Só que o professor acaba perdendo controle sobre a situação e os alunos começam a propagar a onda pela cidade, tornando o projeto da escola um movimento real. Quando as coisas começam a ficar sérias e fanáticas demais, o professor tenta acabar com a onda, mas aí já é tarde demais. Yes, I remember the wave. It was one of the most frightening classroom experiences I ever had. It all started when we were studying Nazi Germany. The people selected for extermination by the Nazis were herded into concentration camps located all over Eastern Europe. The life expectancy of prisoners in the camps was only 270 days. They were worked. Starved, tortured. And when they couldn't work anymore, they were exterminated in gas chambers. Their remains were disposed of in ovens. In all, the Nazis exterminated over 10 million men, women, and children in these concentration camps. What you just saw took place in Germany between 1934 and 1945. Assista a Onda e reflita sobre o perigo de uma mente e atitude manipuladora. Este filme não está postado de forma comercial. Ele é apresentado em língua inglesa, com legendas em português. Para vê-lo, basta acessar o YouTube e, e digitar A Onda. Bom, algum comentário? Você chegou a ver esse filme, não? Não, não cheguei a ver, mas não, sem dúvida não, alguma. É um filme interessante. É gigante, eu, né? eu, eu vi, eu vi eu me, tinham me falado a respeito dessa. Desse experimento né, que, é, que é mostrado no, no filme é interessante. Mas não enfim. precisamos chegar a tanto aqui na universidade. É, exatamente. Né? Acho que o debate político em sala é. de aula é suficiente. E, e a realidade já está dura o suficiente aí fora, né? Bom, o Agenda Política está terminando. Se você quiser fazer sugestões ou enviar perguntas, mande uma mensagem para agendapolítica.unb.br. Na semana que vem vamos ter novos assuntos, porque a política a gente faz todo dia.